E hoje eu vou falar para vocês daquelas fragrâncias florais, mas que traz aquele toque gelado para vocês usarem naquela ocasião mais quente ou aquela ocasião que você quer ficar fresca pós-banho. Mas fica a dica, viu, gente? Não saia do banho e aplica a fragrância porque ela evapora rapidamente. Espera aí uma, duas horinhas para aplicar o perfume na pele. Por favor, fiquem até o fim do vídeo, porque são fragrâncias viciantes que eu vou falar aqui para vocês hoje. E se você não me conhece, meu nome é Dani Cardoso e aqui tem muita novidade sobre perfumes e cosméticos. Lá no Instagram também tem muito conteúdo rápido, então por favor me sigam no Instagram. Meu Instagram eu vou deixar aqui na telinha e na descrição do vídeo. E o perfume mais aquático aqui desse vídeo é o Aqua de Joia. Só que ele é um aquático, gente, que traz uma sensação muito sofisticada na pele. É um dos meus perfumes aquáticos prediletos importados. O único assim perfume aquático importado predileto que eu tenho aqui na minha coleção. Preciso adquirir mais fragrâncias assim para falar para vocês a qualidade. Normalmente perfumes assim mais aquáticos fixam em torno de 5 a 6 horas. E outra fragrância incrível é o Chanchu tradicional da Carolina Herrera, que eu amo de paixão. Inclusive eu vou borrifar ela um pouquinho aqui hoje, que hoje eu não passei perfume, gente. Gente, é um perfume incrível, incrível. Ele não enjoa. Eu sou uma pessoa que enjoa muito fácil de fragrância. Eu, tipo, tomo banho dele mesmo. Uma fragrância, assim, floral branca, que traz uma sensação super aveludada no fim. Eu sou extremamente apaixonada por esse perfume. É, tipo, um dos meus prediletos, assim, da minha coleção mesmo, que é aquele floral fresco, sabe? O terceiro perfume eu vou ter que borrifar aqui também, que é o Colors Blue, da Benetton. Gente, eu amo esse perfume aqui. Ele é um importado muito barato, tá? Ele é até mais barato que muitos perfumes nacionais aí, Boticário, Natura. A Benetton tem uma qualidade incrível, fixa em torno de 6 a 7 horas na pele. E também traz aquela vibe aquática com a de joia que eu falei aqui pra vocês. Se vocês querem economizar um pouco e querem ter uma fragrância aquática, pegada meio aquática, meio floral, você vai amar o Benetton. Ele é muito barato mesmo, uma fragrância importada com preço de nacional. Outra fragrância que eu amo, que tá acabando, que dá até dó de borrifar, é o Dolce da Dolce Gabbana, que eu vivo falando aqui no canal do YouTube, né? O Dolce da Dolce Gabbana, ele traz uma sensação gelada, floral e esverdeada, que eu amo, amo de paixão. Também um perfume que eu amo, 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 é o Resistible Rose Crush da Givenchy. Gente, esse perfume aqui, ele tem um toque bem leve adocicado, mas ele é muito incrível porque ele traz essa sensação gelada, porém é uma fragrância floral e fina. Então esses perfumes são os que mais trazem essa sensação gelada, que você pode usar com vestido florido em uma viagem de campo, você pode usar com um jeans ou uma sobreposição de uma camiseta social aí na praia. Dá pra vocês usarem em um casamento diurno o Rose Crush, tá? Dá super pra usar naqueles casamentos diurnos com aquele vestido super solto, ou um casamento que você vai no campo ou na praia. Dá pra vocês usarem demais nesses dias quentes, uma roupa aí de academia, um short jeans, uma sobreposição de camisa social, que eu amo essas sobreposições. E até, gente, com social básico, aquele social meio verão, sabe? Dá super pra usar o Rose Crush, que ele traz essa sensação de sofisticação. O Chanchu tradicional também traz essa sensação de sofisticação. Gente, todas essas fragrâncias que eu falei aqui traz a sensação de sofisticação, mas ao mesmo tempo também traz esse geladinho, essa sensação incrível que eu amo, que é uma sensação de frescor. E se você gostou desse vídeo, já dê o like, já compartilha aí para as pessoas que têm dúvidas sobre fragrâncias e sobre qual fragrância usar em cada ocasião, que aqui sempre tem dicas. E a qualidade dos produtinhos eu sempre estou falando para vocês. E um beijo, meus amores, até a próxima! Back to back.
Thank you.